Boas, pessoal, tudo bem? Vamos lá, mais um videozinho aí, ó. Estamos aqui com essa máquina mesmo, muito potente, que nem diz um amigo meu, tá? Aí ó, uma ZZR 1400, tá? O cliente estava reclamando que quando apertava a embreagem ela fazia um barulho, um rosnado, né? Quanto mais quente já tivesse, mais rosnava a embreagem, né? Aí, somente quando apertava a manete. Aí desmontei aqui, olhei o barulho, liguei a moto, verifiquei o barulho, realmente tinha um rosnado. Olha o que eu não encontro, né? É o que eu encontro, né? Tá o rolamento, mas o rolamento com umas... tá meio estranho, assim, parece que tá meio cheio de limalha. Aí eu vou olhar no prato da embreagem, no prato da prensa, olha lá o prato comido. Falta uma anilha aqui, pessoal. Comeu o prato todo, ó. Deixa eu abrir um buraco no prato, ó. Ali, ó. No centro, né? No buraco do centro, ali, tem que levar uma anilha de aço que vai em contato com aquele rolamentinho de agulha aqui. Na verdade, aquilo ali é uma anilha de agulhas, né? É um rolamento anilha, né? Muita gente chama de rolamento anilha. Ele tem agulhinhas dos dois lados, né? Tá? E do outro lado é aço. E alguém deve ter trocado a embreagem, né? Deve ter trocado os discos de embreagem e se esqueceu de colocar a anilha aqui no... A anilha que vai do outro lado do rolamento, ó. Isso fez com que comesse a tampa de alumínio. Como eu digo para meus alunos, pessoal, às vezes é uma distração e a gente faz uma coisa errada. Esse cliente comprou a moto já faz algum tempo, ele já deve estar andando com ela há algum tempo assim, só que agora, um dia ele chegou em casa, nem foi ele que reparou, entendeu? Porque com o barulho do escape ele nem ouvia, né? Quem reparou foi até o filho dele, né? Que reparou e disse: "Ô pai, quando tu aperta a embreagem, a moto faz um barulho no motor." Aí ele trouxe para mim, para nós montar para ver o que era. Tá aí, ó, já está descoberto. Já descobrimos aí o problema. Agora vamos ter que levar uma tampa, essa aqui é a tampa da prensa, né? Comeu ali a tampa da prensa da embreagem. Botar uma tampa dessa, colocar um rolamentinho nisso aqui por descargo de consciência para não acontecer nada. Voltar a montar e tá resolvido o problema. Uma juntinha nova. Tá aí, ó, mais um probleminha uma ZZR 1400. Vamos amanhã ligar para Kawasaki, ver o preço, encomendar as peças, informar o cliente e resolvido mais um problema. Vamos embora, que isso aqui está lotado de serviço. Tem serviço para tudo que é lado. Lá atrás, então, meu Deus do céu. Essa aqui tem uma Ducatizinha aqui, ó, para colocar uma ponteira de escape. Vamos tirar a ponteira dela que não faz barulho. O cliente está reclamando que não faz barulho no meio do trânsito. Vamos colocar uma ponteirinha ali, uma ponteirinha aqui de inox. Vamos colocar aqui uma ponteirinha de inox aqui. Vai ficar muito legal. Combina com as cores da moto, né? A moto tem umas cores meio douradas, assim. Um cinzento meio... Na parte da frente do escape também é dourada, ó. Vai ficar bem legal nessa Ducati aí. E vamos embora, vamos continuar, nós temos que trocar ali. Temos que desmontar a moto, temos que montar aqui uma GXR aqui, que chegou a pintura nova, temos que terminar aqui a revisão de uma Bandit. Tem uma T-Max aqui para fazer peritagem também. Tem mais uma Honda ali que está levando pneus e vai levar pneus, filtros, uma revisão geral. O cliente comprou agora a moto. Isso é uma coisa que eu aconselho, pessoal. Comprou uma moto nova, troca tudo. Comprou um carro novo, troca óleo, filtro de óleo, troca filtro de gasolina, gasóleo, troca óleo da transmissão, da caixa de velocidades, troca tudo. Vamos embora? Fica aí mais um videozinho, pessoal.